brincar aqui, tá bom? Ó, gente, vocês querem Rosa, combina. Vamos pegar o garfinho. Ó, gente. Olha lá. Tu pega ela. Olha, tu vai aqui, não. Tu vai tirar alguma coisa. Olha, gente. Vou jogar pra um pouquinho. Então, só pra vocês, tá bom? Gente, muito. E aí, já foi aqui com alguém no vizinho, tá bom? Então vamos, né? Eu vou tirar vocês aqui. Viu, gente? Tem que também. Ai, Lime. Tem que tomar um pouquinho. Pode pôr um... Nada. Olha. Ai, tá caindo. Olha lá. É brincadeira. Olha lá, você tem uma música, cara.